Tem um homem muito importante de roupa branca dentro de um hospital. Escuta com atenção. Esse homem está se dirigindo a uma ala especial, UTI. Ô, Glória, tô arrepiado com essa revelação. Escuta, pelo amor de Deus, hoje é sexta-feira, 26 de maio. Tu precisa de um milagre para alguém da tua casa que está enfermo. E tu sabe que é para você. Ô, Glória, que revelação forte. Nos comentários já digite o teu nome com muita fé que eu vou orar por você e digite o nome de quem precisa de um milagre da tua família. Eu tô entendendo, Jesus. Aproveite teu coração para fortalecer o meu, para impulsionar e me siga para que eu cuide da tua vida espiritual. Escuta com atenção essa revelação, porque me faz saber, Deus, de alguém que parou nesse vídeo, que precisa de um milagre, precisa de uma cura divina. Deus não me revela se é para você ou se é para alguém da tua casa. Só que o Senhor está me mostrando um hospital muito conceituado da tua região. E esse hospital numa ala, uma ala de unidade intensiva de tratamento, UTI, vai ser visitada por um homem. Esse homem é P.O. Glória. Escuta esse mistério, eu tô arrepiado, porque eu tô vendo um homem caminhando sobre os corredores desse hospital. E esse homem tem um endereço para ir lá dentro. Ele vai visitar uma pessoa, calamaiá sobre faço, uma pessoa que tu ama, uma pessoa que está enferma, uma pessoa que está, ô, Glória, muito forte esse nível de revelação. Tu pediu para Deus, Senhor, não deixa a situação ficar assim. Eu tô vendo Deus indo aonde a medicina já desenganou, disse que não tem mais o que fazer. Lá vai, comebre a salia. Compartilhou, curtiu e seguiu? Então empreste-me o teu ouvido com muita atenção, porque eu tô vendo o inimigo de longe, só esperando para afrontar a tua fé, para falar lá. Não disse que a tua fé não ia ser suficiente? Vai ter luto, só que na minha boca Deus está dizendo que não vai ter luto não, vai ter culto de ação de graça, porque grande será o milagre, a manifestação do Jeová Rafa, o Senhor em Sara, vai ser tão grande, sabe por quê? Porque esse homem que está de roupa branca não é o médico da terra não, é o próprio Deus que vai descer para fazer esse milagre. Lapatou com mindebre a sobria, eu estou vendo o Senhor tocando. Eu tô vendo Deus restaurando a saúde. Eu tô vendo Deus tocando naquilo que parecia ser impossível, ser improvável. E o nome do Senhor sendo glorificado. Só me escuta com muita atenção, porque Deus está dizendo que do jeito que a situação tá, ela não vai ficar. Tu vai glorificar. Tu vai glorificar o Deus de Israel, porque grande será o milagre da parte de Deus para tua vida e para tua casa. E o nome do Senhor será glorificado. É muito forte aquilo que Deus vai realizar. Assim eu tô impactado, você vai testificar, porque através da tua fé, o Senhor vai manifestar essa cura que alguém da tua família está precisando com urgência, a caráter de urgência, e o nome do Senhor será glorificado. Descanse teu coração, deixa a tua fé ser maior que o teu medo, milagre não se explica, milagre se vive, se recebe, toma